Um, dois. Boa noite a todos. Invocando a proteção de Deus, declaro aberta a sessão solene deste dia 19 de maio de 2022 para a entrega da premiação dos trabalhos selecionados no concurso Como Vejo o Meu Município, em homenagem aos 98 anos de aniversário do município de Flores da Cunha. Um cumprimento especial ao excelentíssimo senhor César Ulian, prefeito municipal de Flores da Cunha, ao ilustríssimo senhor Itamar Brus Amarelo, secretário municipal de Educação, a ilustríssima senhora Natalina Franciscone, a subsecretária de Cultura do município de Flores da Cunha. Um cumprimento especial às colegas vereadoras, aos vereadores, professores aqui presentes, diretores de escolas, alunos e familiares que se fazem presentes nesta noite. Sejam todos bem-vindos. Ao iniciarmos esta sessão, convido a todos para que, de pé, entoarmos o Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva. Solicito ao segundo secretário da Câmara, vereador Ademir Antônio Barp, que cite as correspondências recebidas por ocasião desta solenidade e que nomine as autoridades presentes ou representadas.
Boa noite a todos. Neste momento, passo a citar as correspondências recebidas por ocasião dessa sessão solene. Ofício número 014 de 2022 do líder da bancada do PDT, senhor vereador Ângelo Antoninho Buscari Júnior, e do presidente municipal do PDT, senhor Moacir Antônio Matana, que parabenizam a Câmara de Vereadores pela realização da sessão solene de premiação do concurso Como Vejo o Meu Município, e de homenagem à comemoração dos 98 anos de emancipação político-administrativa de Flores da Cunha, e a todos os alunos agraciados e a todos os envolvidos neste importante projeto. Ofício número 09 de 2022 dos vereadores do MDB, senhores Carlos Roberto Forlin, Admir Antônio Barpi e Vitório Francisco Dalceiro, que parabeniza os alunos vencedores do concurso Como Vejo o Meu Município, em alusão aos 98 anos de Flores da Cunha e também aos envolvidos na realização do concurso, que incentivam e reconhecem os alunos que retratam em seus trabalhos os modos e os costumes de vida em Flores da Cunha. Ofício número 02 de 2022 do líder da bancada do PSB, senhor Horácio Natalino Reck, que parabeniza os alunos vencedores do concurso Como Vejo o Meu Município, nas comemorações dos 98 anos de Flores da Cunha e também os envolvidos na realização do concurso que incentiva e reconhece os alunos que retratam em seus trabalhos os modos, os costumes e os sonhos dos florenses. Ofício número 025 de 2022 do presidente do Partido Progressista Florense, senhor vereador Clodomir José Rigo, que parabeniza a Câmara de Vereadores pela realização de mais um concurso Como Vejo o Meu Município e também congratular todos os decentes e docentes que empenharam para dar vida a este evento tão importante que valoriza a história e preserva a cultura do nosso município. Gostaria de saudar as seguintes autoridades aqui presentes nesta sessão solene. Excelentíssimo senhor prefeito municipal, senhor César Ulian. Excelentíssimo senhor vice-prefeito municipal, Márcio Reck. Ilustríssimo senhor secretário da Educação, Cultura e Desporto e subsecretária senhora Ilustríssimo senhor secretário da Educação, Cultura e Desporto Itamar Brusamanello e a subsecretária senhora Natalina Francisconi. Ilustríssima senhora secretária do Planejamento e Meio Ambiente e Trânsito Rosiane Pradella. Ilustríssimo senhor chefe de gabinete Daniel Gavazzoni. Ilustríssima senhora primeira-dama Lisiane Ulian. Ilustríssimo senhor presidente da Associação de Amigos de Seu Spirolo, Rudimar Ferrarini. Ilustríssima senhora diretora da Escola Municipal Francisco Zilli Gabriela Slaviero. Ilustríssima senhora diretora da Escola Municipal Rio Branco, Priscila Betanin. Ilustríssima senhora diretora da Escola Municipal São José, Melissa Vanelli Cons. Ilustríssima senhora diretora da Escola Municipal 1º de Maio, Silvana Deão Rigo. Ilustríssima senhora diretora da Escola Municipal Santa Terezinha, Bárbara Ledur. Ilustríssima senhora diretora da Escola Municipal Tiradentes, Vivian Fontana de Andrade. Ilustríssima senhora diretora da Escola Municipal Antônio de Souza Neto e ex-vereadora Claudete Gaio Conte. Essas são as autoridades, senhor prefeito, senhor Ângelo Buscari, presidente da nossa Câmara de Vereadores. Obrigado, secretário. Antes de iniciarmos a divulgação dos premiados, solicito aos presentes que assistam o vídeo em homenagem ao aniversário do município, Flores da Cunha, 98 anos. Um município, muitas mãos. Acompanhe no telão. Como se constrói uma cidade? Cada pessoa, com o passar do tempo, deixa sua marca na história. Cada
cada sentimento, gesto, esforço e dedicação ficam gravados para sempre nas linhas da vida. E aos poucos, aquilo que era singular se transforma em algo maior, algo que todos nós podemos chamar de lar. Juntos, criamos uma cidade para ficar na história. Uma cidade movida por pessoas. Um lugar especial, onde podemos colher os frutos do trabalho coletivo ano após ano. Quando nossas mãos trabalham juntas, nossa cidade cresce. Cria novos horizontes que só podem ser vistos graças à dedicação de cada um. Como sabemos a história de uma cidade? Basta olhar para cada morador que fez parte dessa jornada. Flores da Cunha, 98 anos. O concurso Como Vejo Meu Município foi iniciativa do vereador Jorge de Godoy no ano de 1995. E tem como principal objetivo envolver os alunos diretamente nas comemorações alusivas à emancipação política de nossa cidade, conhecendo um pouco mais da sua história e de sua realidade. Neste ano, em que comemoramos 98 anos de história, é com alegria que recebemos hoje, em sessão solene, os vencedores do concurso Como Vejo Meu Município, para mais uma vez deixar registrado na história o amor que sentimos pelo município de Flores da Cunha. Comemorar a emancipação política, o aniversário de nossa Flores da Cunha, nos faz reportar a força que unifica nossa gente. 98 anos de progresso, alcançado com o trabalho de muitas mãos, de muitos trabalhadores nascidos aqui, ou vindos de outras regiões do Estado e do país. Com todas as manifestações dos jovens que iremos presenciar hoje, temos a certeza que estamos no caminho certo, reforçando nossa missão de construir no presente oportunidades para o futuro e lutar a cada dia para também deixarmos nosso legado de desenvolvimento social e econômico, além de dignidade para essas futuras gerações. Este projeto é realizado pela Secretaria Municipal de Educação e contempla todos os níveis educacionais distribuídos nas seguintes categorias: Desenho, Educação Especial, APAE; Desenho, Educação Infantil, 4 e 5 anos; Desenho, Ensino Fundamental, 1º ano; Frase, 2º ano; Poesia, 3º ano; Paródia, 4º ano; História em Quadrinhos, 5º ano; Reportagem, 6º ano; Narrativa de Aventura, 7º ano; Documentário, 8º ano; Texto Argumentativo, 9º ano; e Ensino Médio, categoria Telejornal. De acordo com a lei municipal que institui o concurso, a entrega da premiação aos 3 primeiros colocados em cada categoria é realizada dentro da programação do aniversário do município. Gostaríamos de agradecer à comissão julgadora que selecionou os trabalhos que serão apresentados nesta noite.
o secretário municipal de Educação, Itamar Brus Amarelo, a representante da secretaria, Jennifer Cristina Tonello, senhor Jesus dos Reis Pereira, presidente do Conselho da Cultura, a senhora Carla de Godoy, representante do Conselho Municipal de Educação, senhor Luiz Henrique Prigol, presidente do Grêmio Estudantil São Rafael, a senhora Bruna Salvador, representante da Associação dos Professores, ao senhor vereador Luiz André de Oliveira e eu, como presidente da Câmara de Vereadores, estivemos representando este Poder Legislativo no ato da avaliação. Iniciaremos agora a entrega das premiações. Os trabalhos dos alunos vencedores serão apresentados na tela localizada neste palco. Se algum aluno não estiver presente para receber a premiação, peço que o responsável pela escola receba pelo aluno. Então vamos iniciar. Categoria Desenho, Educação Especial, APAE. O trabalho vencedor do terceiro lugar da categoria é do aluno Marcelo Tomé. Chamamos o aluno Marcelo Tomé para receber das mãos da vereadora Ângela Cardoso Machado o prêmio e o certificado. Algum representante da escola ou aluno se encontra? A pai. Em tempo, quero cumprimentar também a ilustríssima senhora coordenadora da Escola Estadual São Rafael, Adriane Stocco, e também a ilustríssima senhora vice-diretora da Escola Interativa e coordenadora do Núcleo Interdisciplinar de Apoio, Letícia Zin. Passamos agora ao segundo colocado da categoria, que é a aluna Luciane Orso. Chamamos a aluna Luciano Orso para que receba das mãos do vereador Horácio Natalino Reck o prêmio e o certificado. O primeiro lugar na categoria Desenho na Educação Especial APAE ficou para o aluno Jorge Igor Secato Duarte. Convidamos a vereadora Silvana De Carli para que faça a entrega da premiação e do certificado ao aluno Jorge Igor Secato Duarte. Thank you.
Passamos agora à categoria Desenho Educação Infantil 4 anos. Nesta categoria, em terceiro lugar, a vencedora é Heloísa Scarmin, da Escola Interativa. Convidamos o secretário de Educação, Cultura e Desporto, Itamar Brus Amarelo, para que faça a entrega do prêmio e do certificado à aluna Heloísa Scarmin. Se agacha. Em segundo lugar, a vencedora é Camille Tonello Lira, da Escola Rio Branco. Convidamos o vereador Ademir Antônio Barpe para que faça a entrega do prêmio e do certificado à aluna Camille Tonello Lira. O vencedor do primeiro lugar é o aluno... Corrija que esse desenho é do primeiro lugar e está invertido agora. Esse daqui agora? Esse é do primeiro lugar. Tá, qual é o primeiro lugar? É o que vai ficar. Esse é o primeiro lugar? O desenho está trancado na imagem. Tá só o desenho. Isso. Só corrigindo, o desenho que está na imagem está trocado. Esse é o primeiro lugar. O vencedor do primeiro lugar é o aluno Gustavo Piovesan, da Escola Municipal Santa Terezinha. Convidamos o vereador Diego Tonet para que entregue o prêmio e diploma ao aluno Gustavo Piovesan. Passamos agora à categoria Desenho 5 anos. Nesta categoria, em terceiro lugar, foi vencedor o aluno Enzo Baroni, da Escola Municipal Rio Branco. Convidamos o vereador Vitório Francisco Dalceiro, para que entregue o prêmio e o certificado ao aluno Enzo Baroni. Em segundo lugar, o trabalho vencedor é de autoria da aluna Valentina Mussói Jacomin, da Escola Antônio de Souza Neto.
Convidamos o vice-presidente da Câmara, vereador Clodomir José Rigo, para entregar o prêmio e o certificado à aluna Valentina Mussói Giacomini. Nesta categoria, em primeiro lugar, a vencedora é a aluna Olívia de Castro Piazza, da Escola Municipal Santa Terezinha. Convidamos o prefeito municipal César Ulhan para realizar a entrega do prêmio e do certificado à aluna ou representante. Passamos agora ao ensino fundamental, categoria desenho, primeiro ano. Em terceiro lugar, a aluna vencedora é Giulia Betanin, da Escola Municipal 1º de Maio. Convido o secretário de Educação, Cultura e Desporto, Itamar Brus Amarelo, para fazer a entrega do prêmio e do certificado à aluna Giulia Betanin. O segundo lugar desta categoria ficou para o aluno Matheus Laviero, da Escola Municipal 1º de Maio. Convido a subsecretária da Cultura, Natalina Francisconi, para fazer a entrega do prêmio e do certificado ao aluno Matheus Laviero. A primeira colocação nesta categoria ficou com o aluno Lorenzo Frison, da Alemole, da Escola Municipal Rio Branco. Peço licença para fazer a entrega da premiação e do certificado ao aluno Lorenzo Frison, da Alemole. Categoria Frase, segundo ano. A terceira colocação nesta categoria ficou para o aluno Pedro Vicente Bortolis Oton, da Escola Municipal São José. Bortoli. Convido a vereadora Ângela Cardoso Machado para fazer a entrega da premiação e do certificado ao aluno Pedro Vicente Bortolis Oton. A segunda colocação ficou com o aluno Lucas Eduardo Cardoso, da Escola Municipal 1º de Maio. Convido
à subsecretária de Cultura, Natalina Francisconi, para fazer a entrega da premiação e do certificado ao aluno Lucas Eduardo Cardoso. A primeira colocação ficou com a aluna Júlia Smiderle Contó, da Escola Municipal São José. Convido a vereadora Silvana De Carli para fazer a entrega da premiação e do certificado à aluna Júlia Smiderle Contó. Categoria Poesia, terceiro ano. A terceira colocação nesta categoria ficou para a aluna Eduarda Mesomo, da Escola Francisco Zilli. Convido o vereador Ademir Antônio Barpe para fazer a entrega da premiação e do certificado à aluna Eduarda Mesomo. A segunda colocação ficou com a aluna Laura Slaviero Zilli, da Escola Municipal Antônio de Souza Neto. Convido o vereador Vitório Francisco Dalceiro para fazer a entrega da premiação e do certificado à aluna Laura Slaviero Zilli. A primeira colocação da categoria ficou com o aluno Pedro Cavagnoli Marini, da Escola Municipal Rio Branco. Convido o vice-presidente da Câmara, vereador Clodomir José Rigo, para entregar a premiação e o certificado ao aluno Pedro Cavagnoli Marini. Categoria Paródia, quarto ano. A terceira colocação nesta categoria ficou para as alunas Bianca Matos Fussilini, Carlos Eduardo Marchioreto Ciliato, Enzo Gabriel Fabian, Gabriele Matos Fussilini e Vitor Aurélio Scopel, da Escola São José. Convido aos alunos para receberem a premiação e o certificado das mãos do vereador Diego Tonetti. Conseguimos colher muitas uvas. Se o pedido
tiro de tinta, perde um pedacinho roxo do papel. No instante imagino uma linda paisagem se formar no céu. Sobrevoando flores da campanela em sua glória, mas eu sou como ela, viajando sempre os bairros interior. A segunda colocação ficou com as alunas Alicia Bolzan Bergamaschi, Cecília Vitória Silva da Lauba, Evelyn Laura Monteiro Neres, Júlia Seibold Pinto e Lavínia Gellen dos Santos, da Escola Tiradentes. Convido as alunas para receberem de minhas mãos a premiação e os certificados. A primeira colocação ficou com as alunas Carolina Weber, Isabelle Mioso Risotto, Kimberly de Oliveira Amaral Marques, Larissa Marcon Zamboni e Tamara de Souza Zulianello, da Escola São José. Convido as alunas para receberem das mãos do prefeito municipal César Olian a premiação e o certificado. Categoria Histórias em
História em Quadrinhos, quinto ano. A terceira colocação nesta categoria ficou com a aluna Vitória Maria Jacomin Secato, da Escola Antônio de Souza Neto. Convido o secretário municipal de Educação, Cultura e Desporto, Itamar Brus Amarelo, para fazer a entrega da premiação e do certificado à aluna Vitória Maria Jacomin Secato. A segunda colocação ficou com o aluno Caetano Sandi, da Escola São José. Convido o vereador Horácio Natalino Rec para fazer a entrega da premiação e do certificado ao aluno Caetano Sandi. A primeira colocação ficou com o aluno Lucas Anziliero Mioranza, da Escola São José. Solicito a vereadora Silvana De Carli para fazer a entrega da premiação do certificado ao aluno Lucas Anziliero Mioranza. Categoria Reportagem, sexto ano. A terceira colocação nesta categoria ficou para a aluna Bianca Zavistanovits, da Escola Municipal Leonel de Moura Brizola. Convido a vereadora Ângela Cardoso Machado para fazer a entrega da premiação e do certificado à aluna Bianca Zavistanovits. A segunda colocação ficou com os alunos, com a aluna Yasmin Jacob Ferguson, da Escola Municipal Tiradentes. Convido o prefeito municipal César Ulian para fazer a entrega da premiação e o diploma à aluna Yasmin Jacob Ferguson. A primeira colocação ficou para a aluna Valentina Pelissari, da Escola Antônio de Souza Neto. Convido o vereador Diego Tonetti para fazer a entrega da premiação e do certificado para a aluna Valentina Pelissari. Thank you.
categoria Narrativa de Aventura, sétimo ano. A terceira colocação nesta categoria ficou para a aluna Gabriele Kozvoski Cavagnoli, da Escola Municipal Rio Branco. Convido o vereador Horácio Natalino Rec para fazer a entrega da premiação e do certificado à aluna. A segunda colocação ficou para a aluna Mirela Stakovski, da Escola Municipal São José. Convido o vereador Ademir Antônio Barpi para fazer a entrega da premiação e do certificado. A primeira colocação ficou para a aluna Amanda Nissola Giaquelin, da Escola Municipal São José. Convido o vice-presidente da Câmara, vereador Clodomir José Rigo, para fazer a entrega da premiação e do certificado à aluna. Ao vice-presidente da Câmara, Clodomir José Rico. Categoria Documentário, oitavo ano. A terceira colocação nesta categoria ficou com as alunas Amanda Castanha Babitz, Davi Ferreira dos Santos, Eticiane Maria Benetti, da Escola Municipal 1º de Maio. História de Flores da Cunha para vocês. Flores da Cunha é conhecida como a Terra do Galo. Tem mais de 30 mil habitantes e seu nome foi em homenagem ao general e político José Antônio Flores da Cunha. Vamos voltar no tempo. Nova Trento foi mudada de nome há 85 anos, em 21 de dezembro de 1935. E o nome foi trocado para Flores da Cunha, que continua até hoje. Desde 1994, o município Flores da Cunha ostenta o título de maior produtor de uvas e vinhos do país. Em 2017 e 2018, atingiu 101 milhões de quilos de uva e 120 milhões de litros de vinho. E isso só pode acontecer graças às mais de 200 vinícolas, desde cantinas pequenas rurais até grandes empresas. Flores da Cunha também tem diversos pontos turísticos, como o Casarão dos Veroneses, o Campanário e a Igreja Matriz, entre muitos outros. O Campanário é uma das relíquias de Flores da Cunha. Foi construído em 30 de outubro de 1949. A Igreja Matriz foi construída em 1904 a 1914. Você sabe por que Flores da Cunha é conhecida como a Terra do Galo? Em 1934, um mágico passou pela cidade e teria prometido cortar a cabeça de um galo e fazer ele cantar novamente. Venham conhecer nossa terra, linda e amada por todos nós. Convido a subsecretária de Cultura, Natalina Franciscone, para entregar a premiação e o certificado aos alunos.
A segunda colocação ficou com Kayla Tomaso, Richard Camargo dos Santos, Bernardo Vens, Josias Diniz Pedroso e Eduardo Santana, da Escola Estadual São Rafael. Vamos acompanhar. Como vocês podem ver, estamos na passarela, que é onde tudo começa. Nela contém a imagem do galo, que é o mascote do município, por conta de uma famosa história que é bem conhecida por aqui. Então, vamos lá? Bom, qualquer morador de Flores da Cunha conhece a Vindima, e que é aqui que acontece a maioria dos eventos, como shows, não é novidade. Mas é aqui também que fica uma das maiores representações de Flores da Cunha. Bom, a história do galo. A história do galo não é tão conhecida fora de Flores, mas para os habitantes daqui, ela é bem famosa, pois deu origem ao nome Terra do Galo. Nosso município também é conhecido pela uva e do vinho, mas o galo também é importante para a história de Flores da Cunha. Aqui onde estamos é um lugar famoso nos arredores de Flores da Cunha, por sua vista extraordinária. Como podem ver, além desta vista, é um ótimo lugar para passar em família e curtir aquele final de tarde. Bom, no alto da torre estão instalados alguns alto-falantes que são usados para estimular as participações das missas e, principalmente, falecimentos e velórios. A torre, com seus 55 metros de altura, demorou belos 3 anos para ser finalizada. Ela contém mais ou menos 11.122 pedras de basalto e representa de uma forma graciosa a nossa Flores da Cunha. Bom, galera, nossa caminhada por Flores da Cunha chegou ao fim. Muito obrigada por assistirem nosso documentário. Convido o prefeito municipal César Olhan para fazer a entrega da premiação e do certificado aos alunos. A primeira colocação ficou com as alunas Emanuele Reolon Basso, Giovanna Mussoi Gaio, Gisele Maria Molon, Maria Eduarda Gaio e Thaís Regina Lazarete, da Escola Municipal Antônio de Souza Neto. Flores da Cunha, Rio Grande do Sul e seus caminhos. Logo no início, começaremos com o tradicional galo, que foi a origem do nome dado a Flores da Cunha de Terra do Galo. Por volta do ano de 1934, quando um mágico teria passado pela cidade e prometido durante o espetáculo que cortaria a cabeça de um galo e que com uma mágica o faria cantar novamente. Porém, na hora da apresentação, o mágico fugiu, deixando os presentes por algum tempo a esperá-lo de volta ao palco. O mágico nunca mais foi visto. Isso foi motivo de muita vergonha e deboches, vindo muitas vezes de moradores do município vizinho. Somente na década de 1960 foi possível revistar o passado e reencontrar a história de vergonha como uma história de graça e de alegria. Em Flores da Cunha, dentre os mirantes mais famosos, há vários espalhados pela região. São localizados em lugares altos com vistas maravilhosas, normalmente em edifícios, torres e em muros naturais. Entre esses, vou dizer os mais famosos, que proporcionam um belo descanso, lazer com os amigos e família. A ideia é aproveitar as opções gastronômicas que alguns deles oferecem. O Mirante Arezzo, localiza-se na área central do município, oferece um outro ponto de vista da vinícola Luiz Argenta. É um lugar perfeito para usufruir de momentos de tranquilidade e calmaria. O Mirante de Elaim está localizado no município de Flores da Cunha, onde se pode avistar a cascata Bodim e o Rio das Antas.
O local possui um espaço para quem quer acampar, que surgiu com o pedido dos turistas. O Mirante se destaca pelos esportes de aventura como escalada, rapel e eventos esporádicos. Entre os mirantes existem algumas gastronomias, irei citar algumas delas. Restaurante Dona Adélia é localizado em Otávio Rocha, um dos distritos de Flores da Cunha. O restaurante é conhecido por fazer pratos típicos dos italianos, como polenta e fortaia. Restaurante Clô fica localizado dentro da Vinícola Luiz Argenta, em Flores da Cunha. O restaurante é bem conhecido pelos seus pratos delicados e pela vista do lugar que encanta os turistas que passam por lá. Além dos restaurantes, Flores da Cunha também tem suas maravilhosas vinícolas, como a Vinícola Salvatore, é um projeto familiar dedicado à produção de vinhos de alta qualidade. Oferece visitas guiadas com a companhia da família e de todos que desejam conhecer e degustar os vinhos e espumantes, localizada no centro de Flores da Cunha. Agora, a Vinícola Gazzaro fabrica espumantes do método Charmat e tradicional, vinhos finos, suco de uva tinto integral e vinhos de mesa com a marca Alma Gaúcha. A vinícola também tem loja e um espaço de eventos aberto diariamente para a compra dos produtos e a visita ao belo jardim do local. A Festa da Vindima com certeza é uma das atrações turísticas mais conhecidas dentre todas as belezas que há nessa cidade. A festa conta com atrações culturais, gastronômicas e de lazer. Em 2022, algumas das atrações foram comercialização de uvas na Praça da Bandeira, degustação de uvas e vinhos, jantar em comemoração à chegada da Vindima em Gazedo Tratória, procissão luminosa da Nossa Senhora da Uva pelas ruas centrais do município e missa na Igreja Matriz Nossa Senhora de Lourdes, trilhas ecológicas no Parque Natural São Francisco de Assis. E esses foram apenas poucos de todos os caminhos lindos que Flores da Cunha já percorreu. Peço licença para fazer a entrega da premiação e do certificado às alunas. Categoria Texto Argumentativo, nono ano. A terceira colocação nesta categoria ficou para o aluno Henrique Branchini Zorzi, da Escola Estadual São Rafael. Convido o presidente da Comissão de Educação da Câmara de Vereadores, vereador Vitório Francisco Dalceiro, para fazer a entrega da premiação e certificado ao aluno. A segunda colocação ficou com o aluno Bernardo Mascarello Sandi, da Escola Municipal São José. Convido a subsecretária de Cultura, Natalina Franciscone, para entregar a premiação e o certificado ao aluno.
E a primeira colocação nesta categoria ficou com a aluna Cecília Ulian Tolosan, da Escola Municipal São José. Convido o prefeito municipal César Ulian para fazer a entrega da premiação e do certificado à aluna. Senhor prefeito municipal, colegas vereadores, senhoras e senhores, especialmente os alunos e familiares aqui presentes. As premiações aqui entregues, resultantes dos trabalhos apresentados nesta noite, são uma síntese da capacidade e do potencial dos estudantes das escolas do nosso município, que sabem assumir com responsabilidade o seu papel como cidadãos e sua visão do futuro, o que sonham, o que esperam de nossa Flores da Cunha. O povo florescunhense sempre foi marcado pelo trabalho, pela determinação e empreendedorismo, fazendo com que nosso município seja uma referência regional. Não apenas pelo setor da vitivinicultura, da produção agrícola, mas também pelo setor industrial e comercial. Nesse momento, passo a palavra à vereadora Silvana De Carli, que fará seu pronunciamento em nome de todos os vereadores, em homenagem aos 98 anos de Flores da Cunha. Obrigada, senhor presidente. Boa noite a todos. Boa noite especial ao nosso prefeito municipal, César Ulian, os colegas vereadores, as famílias que estão aqui, os alunos, professores, né, nesse momento aqui que estamos confraternizando, comemorando o aniversário do nosso município. São 98 anos de história e que foi construída pelas mãos de muitos que estão aqui, de todos vocês, dos que nos antecederam, e que será dada continuidade pelas mãos desses alunos que hoje foram premiados. Então, o concurso, né, foi feito proposto pelo vereador Jorgito, e ele tinha como objetivo valorizar aspectos referentes à Flores da Cunha, sua história, os valores e a preservação da cultura, inserindo uma visão de futuro sem esquecer o passado e o presente e estimulando a criatividade e uma visão do novo. E é com esse objetivo que os alunos então foram motivados dentro de sala de aula a fazer esses trabalhos, desenvolvendo assim a sua criatividade e também demonstrando um pouquinho do amor, né, que eles têm por Flores da Cunha e que precisa ser sempre trabalhado, porque nós temos também essa missão de fazer com que a nossa cidade continue o que ela é e seja cada vez melhor. Então, incentivar, né, a educação, incentivar os nossos alunos é a base para que nossa Flores da Cunha continue sempre crescendo e se desenvolvendo cada vez mais. E é um orgulho, né, morar nesta cidade, ser acolhida por ela, como muitas outras pessoas também que vêm de fora e que aqui encontram, né, um trabalho, encontram uma família e podem se desenvolver e crescer junto com Flores da Cunha. Como eu falei, é importante que esses trabalhos, né, eles foram julgados por uma comissão que fez a escolha sem identificação dos alunos, né, então foi feito um trabalho todo pelo Departamento de Cultura. Quero parabenizar a Natalina, também o Samuca, que coordenaram esse trabalho. E é muito importante, então, para dar lisura também ao concurso. E, nessa semana, estivemos visitando as escolas do município. Desde segunda-feira, a nossa comissão, composta pelo vereador-presidente Vitório, o vereador Clodo, e podemos perceber aí quantas melhorias têm sido feitas nas escolas, o quanto tem sido investido também na aprendizagem dessas crianças, desses alunos, e os professores também, buscando sempre dar o melhor para que a nossa educação seja exemplo também. Quero parabenizar a todos os alunos que participaram do concurso, que se inscreveram, né, os seus desenhos, seus projetos, seus textos. Sem dúvida, ali foi
demonstrado muito da criatividade deles e eles têm muito também a contribuir para o nosso município. Então, parabéns e parabéns, Flores da Cunha, também pelos 98 anos. Muito obrigada. E, para finalizar, passo a palavra ao excelentíssimo senhor César Ulian, prefeito municipal, que fará seu pronunciamento em nome do Poder Executivo Municipal. Muito obrigado. Boa noite a todos. Está frio ou não está? Está frio, né? Obrigado, presidente da Câmara, Ângelo. Seu nome também cumprimento os demais vereadores, as vereadoras. Vice-prefeito Márcio, em seu nome, extensivo aos secretários, chefe de gabinete, direção, professoras, professores, coordenação, pais, alunos. Cadê os alunos? Faz aí, ó, tô aqui. Como vocês nos enchem de orgulho, e eu prestei muita atenção nos pais de vocês quando vocês estavam chegando aqui. Como vocês demonstraram também esse orgulho pelos filhos de vocês. Esse mesmo orgulho, secretário Itamar, nós temos dos nossos alunos. Ao ver a preciosidade retratada em paródias, em traços de desenho, em documentários, em tantos formatos, que pela feliz ideia e iniciativa do vereador Jorgito, da época, colocou a educação em evidência e como marca nas comemorações da semana do aniversário do município de Flores da Cunha. Como é bonito nós vermos cada vez mais, muito bem dito aqui pela vereadora Silvana, a gente pensar cada vez mais nas escolas, oferecendo condições para os alunos, oferecendo material tecnológico e condições para os professores estarem cada vez mais melhorando as suas condições também de aprendizagem para os nossos alunos. Nós temos muitas obras já entregues nas escolas, algumas sendo executadas, algumas sendo projetadas, secretária Rose, porque nós acreditamos, sim, que a educação é a base de tudo. Mas não basta só nós acreditarmos, nós precisamos investir, nós precisamos agir. E é desta forma que a gente imagina daqui a mais 98 anos ou no próximo ano, no centenário, logo ali à frente, a gente vai ser muito melhor do que a gente já é, porque a gente olha para a educação. Contem conosco para cada vez mais, sabemos que tem ainda muito por fazer, mas contem com a gente para que desta forma a gente possa melhorar cada vez mais a qualidade, e não só a qualidade, mas de uma maneira geral, todo o nosso ensino aqui do nosso município. Um grande abraço, Flores da Cunha está de parabéns por conta de todos vocês e de todos nós. Muito obrigado mais uma vez por vocês estarem aqui nesse frio. Para nós é uma grata satisfação, porque pensamos em tudo isso, e agradecendo também a comissão que trabalhou nesta premiação e nesta elaboração deste projeto. Muito obrigado e boa noite a todos. Obrigado ao prefeito municipal, à vereadora Silvana também pelo seu pronunciamento. Muitos dos trabalhos que não foram apresentados aqui nesta sessão certamente são merecedores de nossa atenção e reconhecimento. Nosso pedido é para que os alunos continuem participando do concurso Como Vejo Meu Município, aproveitando esse espaço para a produção literária e artística e para o desenvolvimento de todas as suas capacidades de criação. Falando do seu sentimento, do orgulho por pertencerem a este município que tanto amamos, a nossa querida Flores da Cunha. Em nome da Câmara de Vereadores, cumprimento e parabenizo a cada um dos alunos agraciados nesta noite, seus familiares, professores e diretores. E, por fim, gostaria de dizer que muitas pessoas já passaram por aqui e deixaram suas marcas. Outras estão trabalhando para dar continuidade
a esta belíssima trajetória. Nós, enquanto representantes públicos, parabenizamos e agradecemos imensamente a comunidade florescunhense. Também quero deixar um recado, né? Informamos que as fotos dessa sessão solene estarão disponíveis no site da Câmara, camaraflores.rs.gov.br, a partir da segunda-feira, assim como os trabalhos apresentados nesta noite com as devidas correções. Convido a todos vocês agora para que de pé entoarmos o hino de Flores da Cunha, letra e música de Ivo Gasparin. E da serra indomável a videira se adornou, sendo o mastro da bandeira de uma história que ficou. Chora vinho girantaças, espumantes de prazer. A brilhar Flores da Cunha, terra do galo e do bem viver. No trabalho da madeira nascem joias de artesão. As agulhas lançam malhas como pautas de canção. Joga vinho, girantaças, espumantes de prazer. A vida flores da Cunha, terra do galo e do bem viver. Representa o vigor de um povo religioso alicerçado em seu lavor. As cascatas que parecem espumantes naturais também lembram tantas lágrimas dos barros ancestrais. Joga vinho, girantaças, espumantes de prazer. A brilhar flores da Cunha, terra do galo e do bem viver. Após o término dessa solenidade, convido os alunos vencedores para que venham à frente para fazermos uma foto oficial. Uma ótima noite a todos e muito obrigado pela presença e pela paciência também. Tenhamos todos uma boa noite e uma boa semana. Declaro encerrada a sessão solene do concurso Como Vejo Meu Município.
Música.